Tudo bem com vocês? Por aqui tudo ótimo, gente. Graças a Deus. Esse vídeo é um vídeo muito especial porque o Gustavo está completando 11 anos, gente. E nós vamos fazer uma comemoração com ele, vamos fazer um aniversário. Gostaria de compartilhar com vocês um pouco aqui do que nós vamos fazer. Sabemos que vocês gostam demais do Gustavo, têm acompanhado a luta dele. E eu quero contar para vocês um pouquinho a respeito do Gustavo, a respeito do tratamento dele. Bora sentar aqui que eu quero conversar com vocês. O que falar do Gugu, gente? Para quem conhece o Gustavo pessoalmente, sabe como ele é uma criança alegre, feliz. É uma criança responsável, muito tranquilo, muito fácil de mexer com ele. E é uma criança tímida também. Vai fazer 11 anos, mas apesar de estar bem evoluída e virando um rapazinho, mas é uma criança ainda. E hoje, gente, nós vamos começar o preparativo para o aniversário dele. Vou fazer uma coisa simples, mas é muito importante para a gente. Hoje nós vamos começar o preparativo, mas vai acontecer no dia 3 de agosto, que é o aniversário dele. Para o pessoal que acompanha a gente, sabe que o último ano não foi nada fácil para a gente. O último aniversário do Gustavo, ano passado, dia 3 de agosto, foi justamente no dia do aniversário dele. O Laureano teve uma complicação e foi internado. Eu já tinha começado a preparar tudo, já tinha alugado coisas, já tinha encomendado muita coisa que eu ia fazer uma festa maior, já tinha feito a colheita aqui na roça, já tinha começado a fazer todos os preparativos, né, os doces, tudo. Acho que vocês viram lá naquele vídeo. Nossos parentes de Belo Horizonte já tinham chegado, já estava todo mundo aqui esperando. Mas aí não deu para acontecer, porque o Laureano ficou internado. E a gente teve que adiar, depois a gente fez um aniversáriozinho assim, meio que improvisado, muito simples, só para poder cantar o parabéns para ele mesmo. Mas no fim das contas estava todo mundo triste, todo mundo agoniado já com a situação que estava acontecendo. Então o resultado disso foi que o aniversário do Gustavo não teve, praticamente, posso dizer que não teve. Aniversário de casamento da gente, Laureano passou internado. O meu aniversário, 23 de agosto, ele também estava internado. Inclusive, ele nem me viu quando eu entrei lá para poder visitar ele. Ele estava muito ruim, que nem me viu. Então, o resultado disso que nós passamos um mês lá, né, em Belo Horizonte, com o Laureano internado. Não deu para acontecer o aniversário do Gustavo. E depois disso, nós acabamos descobrindo que o Gustavo também estava com o mesmo problema do Laureano. Pedras também. Isso aí é genética, né? Não tem jeito. Genética não perdoa ninguém. Aliás, não quero nem entrar nesse mérito aí de alimentação, de água, né? Quem dera, né? Se fosse só água, alimentação resolvesse, né? Isso tudo o Laureano já fez, mas durante a vida dele continuou a desenvolver, né? Pedras. E não é também só os dois, né? Os parentes do Laureano tudo tem, gente. Tudo, tudo, tudo. Não é os que moram aqui, que bebem da nossa água aqui, que tem. Pessoal de fora, de outras cidades, de capital, tudo tem pedra. E agora é tratamento mesmo, tá? O Laureano tá bem, graças a Deus, não tem mais nada, nada no rim. Tá fazendo os acompanhamentos, o tratamento, tudo certinho. E tá dando super certo. De lá pra cá, gente, fui em vários médicos, até que vocês me indicaram, pra poder ver opiniões, né, a respeito do tratamento dele. Porque ele é autista, porque ele é uma criança. E também porque os órgãos dele interno é mais desorganizado, não é igual o nosso, né? Então eu precisava de um atendimento totalmente diferenciado. Então eu fui em vários médicos para ver várias opiniões, fiz tratamentos naturais que vocês me indicaram, recebi tratamentos aí de fora. Então, gente, nós tentamos várias alternativas antes de começar a fazer a cirurgia mesmo nele, né? Quando ele começou a fazer a cirurgia, gente, a primeira cirurgia foi uma cirurgia mais invasiva. Ele fez uma percutânea, que faz um furo aqui na lateral, fez no rim direito. E junto, gente, com uma outra tipo de cirurgia, que é a cirurgia flexível, pela uretra. Então, foi um pouco mais invasivo, foi bem demorado. Nós ficamos bastante apreensivos, porque essa foi a cirurgia que deu problema no Laureano, né? Que ele teve a complicação. Então, ele fez essa cirurgia, graças a Deus. Deu tudo tranquilo, tudo certinho. Ele saiu muito calmo, gente, muito tranquilo. A recuperação foi ótima. E ele fez essa cirurgia, eliminou parte das pedras do rim direito, né? Saiu praticamente tudo, ficou só um pedacinho. Aí ele fez ela,
recuperou dela, a recuperação foi muito rápida, viu? Aí ele recuperou dela, depois de uns 30 dias, voltou pro bloco cirúrgico de novo e foi mexer nesse rim direito de novo para tirar esse restante. Tirou esse restante, pessoal, tirou tudo, limpou esse rim direito e voltou para casa com duplo J no rim esquerdo para preparar o rim esquerdo para mexer nele também, né? Porque o rim tava não era de, precisava dilatar, né, para poder entrar com o aparelho, porque não entrava. Aí foi pela terceira vez pro bloco cirúrgico. Isso tudo, gente, ida e vinda para Belo Horizonte, consulta, e a gente tendo que se programar, aquela correria mesmo, que muitas vezes eu não gosto de ficar falando muito, sabe? Eu não gosto de ficar reclamando. Quem me acompanhou lá no Instagram viu como que foi, até porque é o dia a dia mesmo da gente, a correria da gente. Mas aí ele foi a terceira vez pro bloco cirúrgico, mexeu no rim esquerdo, né? No rim esquerdo. Limpou totalmente o rim esquerdo e continuou com dois cartéteres duplo J, drenando os dois rins, né? Porque tem que, depois que faz cirurgia no rim, tem que ficar com ele. Incomoda muito, sangra, vai fazer xixi, sangra. Muito incômodo, mas a gente sabe, gente, que o Gustavo, ele é muito tranquilo mesmo. Um menino muito forte, né? Muito forte. Talvez se fosse na gente, a gente ficaria, né? Muito chateado de ter que ir para Belo Horizonte de novo, toda vez indo de novo pro bloco cirúrgico. Ele não, ele ia com tanta alegria, pessoal. Vou deixar até a imagem para vocês verem aqui, ó. Fala com o GG, fala. Yes. Ah, GG. Ele ia com muita alegria, pessoal. Muita alegria que ia passar no túnel. Uma vez ele foi de trem, cada vez ele indo, ele gostava demais, ia para casa das primas, gostava muito. E ele ama viajar. E ele ia, ele falava já que estava indo no médico, olha no Google Maps e mostra pra gente aonde que é o hospital. E assim foi tão tranquilo que deixou a gente tranquilizado também. E agora, gente, como que tá o tratamento dele? Eu tô gravando aqui, gente. O aniversário vai ser dia 3 de agosto. E no dia 11, que vai ser na sexta-feira, ele vai pro bloco cirúrgico de novo. É bloco cirúrgico, gente, acaba sendo uma coisa muito chata. Muito chata, porque acaba sendo arriscado. É anestesia geral de novo, né? Sempre anestesia geral constante, assim. Vai pro bloco cirúrgico de novo. Agora, graças a Deus, para retirar esses dois cartéis duplo J, vai tirar, porque já limpou os rins, já tá tranquilo. Vai ficar livre, graças a Deus. Aí vai continuar com o tratamento, né? Que ele já toma alguns medicamentos, já toma uns remédios natural. Então ele vai continuar fazendo acompanhamento com o nefrologista para poder não ocorrer de novo, né? Para ver se não gera pedra de novo. Apesar, né, que o metabolismo, né, acaba gerando pedra, mas vai fazer esse acompanhamento. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Quero agradecer demais vocês, demais, pro pessoal que me enviou remédio natural, gente. Pro pessoal que me indicou médico, pro pessoal que atendeu ele, gente que me ofereceu apartamento, me ofereceu casa lá em Belo Horizonte para poder ficar. O pessoal, gente, que me enviou Pix, mesmo eu não tendo pedido, muita gente queria apoiar a gente, acabou enviando. E eu quero agradecer demais vocês. Não foi fácil pra gente, porque nós fomos muitas vezes para Belo Horizonte. Você sabe que não é fácil viajar. A gente deixa as coisas da gente, deixa a rotina. Às vezes tem que colher coisas, a gente deixa de colher, perde as coisas porque a gente tem que estar indo. Muitos remédios caros, muito exame, bastante exame que ele tem que continuar fazendo. Essas viagens rotineiras para Belo Horizonte em busca do tratamento dele. Muitas e muitas consultas que eu fiz com vários médicos, gente, que eu marcava as consultas para poder consultar, para poder ver se podia atender ele e não atendia. Quero agradecer cada um de vocês. Também quero deixar minha gratidão aqui aos médicos que atenderam lá em Belo Horizonte. A equipe, gente, do Dr. Otávio, quero agradecer demais, demais a eles. Até acompanham a gente aqui no canal. Quero agradecer muito a equipe responsável, que tratou o Gustavo com todo carinho, gente. Vocês nem imaginam. Com muito carinho mesmo. E assim como trata todos os pacientes. E também, gente, todo mundo que a gente encontrava lá em Belo Horizonte, muito obrigada mesmo pelo carinho de vocês. Sabemos que cada um de vocês tem se preocupado, muitos têm orado pela gente, orado pelo Gustavo. Agradeço demais vocês, gente, por tudo, pelo carinho de vocês. Muitas vezes eu não pude colocar aqui no YouTube, foi muita correria. Eu acabei gravando o vídeo assim no intervalo que o Gustavo se recuperava.
Quando ele recuperava, né, que era rápido, gente, tranquilo, desde que ele não pega peso, não fica correndo, não fica pulando, é tranquilo para ele. Aí eu gravava um vídeo, aí dava um espaço de tempo que ele recuperava para gravar outro, para não ficar aqui no YouTube também, fazendo um vídeo assim só dele, né, dele internado, esse tipo de vídeo, né? Então, para quem quer acompanhar mesmo em tempo real a gente, acompanha no Instagram, no Facebook também, pessoal, tá faltando vocês lá, tá? No demais, gente, eu quero agradecer demais vocês, todo mundo que ajudou. Meu irmão, minha cunhada, que foi muitas vezes que nós fomos pra lá, gente fez demais da conta e sempre está recebendo a gente. Quero agradecer demais eles. Agradecer também, gente, o pessoal que cuidou do Laureano, o pessoal que se preocupou com ele de tantas formas, tentou ajudar a gente. Então, quero deixar, gente, a minha gratidão aqui. Me desculpe se eu tiver esquecido de alguém, mas assim, foi tantas pessoas que não dá nem para citar o nome. Eu acho que você sabe que foi você, né? Que ajudou, que orou, que teve preocupado com a gente, que mandou mensagem. Então, assim, quero agradecer demais vocês. Hoje, gente, nós vamos fazer um preparativo assim do aniversário do Gustavo. Não vou convidar muita gente, aí eu já vou explicar para vocês por quê. O Gustavo é uma criança tímida, gente, ele é autista. Aí o que que acontece? Quando eu chamo muita gente, por mais que ele conheça cada pessoa que vai vir, quando se junta muitas pessoas, gente, ele não consegue ficar perto, ele não consegue, gente. Aí ele fica dentro de casa e não participa, ele não consegue, ele fica tão envergonhado que acaba não interagindo. Então, quando tem menos pessoas, ele se interage melhor. Então, se eu tiver que fazer um aniversário, já fiz muitos, de chamar muita gente, fazer assim, uma festa muito grandona mesmo, mas acabar que ele ficava escondido, ele não participava. Então, eu prefiro fazer uma coisa menor, assim, entre família mesmo, para poder participar, porque o importante da festa é ele, né? Então, hoje, eu vou fazer uns preparativos aqui, vou colher alguma coisinha na horta, vamos fazer rapidinho, vocês vão ver tudo. Então, desde já, gente, eu quero deixar meu agradecimento, um grande abraço para vocês, bora lá! Gente, agora eu vou começar a fazer uma torta bem diferente, que é uma torta de pão. Alguns chamam de torta de pão, outros de torta fria. E essa torta é diferente porque ela vai ser de bacalhau. E vou usar aqui algumas verdurinhas que eu trouxe da horta. Primeiro, refogando o bacalhau. Para isso, gente, eu vou colocar aqui mais ou menos 3 colheres de azeite, 2 dentes de alho, uma cebola picadinha. Vou refogar, pessoal, até murchar bem, aí eu vou adicionar o meu bacalhau dessalgado, que vai ser 500 gramas de bacalhau. Agora, pessoal, vou colocar o meu bacalhau e vamos refogar bem, gente, para poder ficar assim bem cozidinho. Eu sei que ele vai soltar água, mas não tem problema, a gente vai refogando. Não vou colocar sal, porque o bacalhau tem um pouquinho de sal, mesmo dessalgando. Refoguei bastante o bacalhau, gente, que ele até desfiou mais. Já cozinhou aqui só nessa refogada, cozinhou bem. E agora, gente, vou terminar de preparar ele, deixando ele um pouco mais cremoso. E para isso, pessoal, vou usar 350 ml de leite de coco.
Eu sei que o vidrinho, gente, só vem 200 ml, mas o que é que você faz? Completa com água, tá? Vou deixar um pouquinho aqui no fundo. Vou colocar, gente, tempero para peixe. Você pode estar usando, gente, qualquer tipo de tempero para peixe. Pode ser o tempero tártaro, pode ser aquele o chimichurri, pode ser o lemon pepper. Tanto faz, qualquer tempero para peixe. E agora, gente, sobrou um pouquinho de leite de coco. Vou colocar uma colher de trigo sem fermento. Vou misturar assim, ó. Isso aqui vai deixar cremoso o nosso bacalhau. Vamos terminar de misturar aqui até engrossar, pessoal. Não ficar assim, não pode ficar aguado, tem que ficar grossinho, cremoso. Gosto demais, gente, desse tipo de torta. Lá na minha cidade, pessoal, em Mantena, se usa demais desse tipo de torta de pão. Em tudo, até em casamento, é até tradição fazer essa torta de pão. É, as tortas lá são feitas, gente, com mais de 2 metros, tá? E hoje eu vou fazer uma torta pequenininha, vou deixar pra gelar, mas as tortas lá são feitas no local já que vai comer, né? No lugar que vai servir. Agora eu vou colocar aqui nessa forma para poder esfriar, pessoal. Tem que esfriar totalmente para poder a gente ir pro próximo passo da preparação do nosso recheio. Vou forrar um plástico por cima, pessoal, e vou deixar esfriar bem. Isso aqui é para não formar uma película, né? Uma casca aqui. Tem que deixar esfriar bem. Depois eu mostro para vocês como que termina de preparar. Enquanto o recheio da torta, pessoal, esfria, vou fazer um brigadeiro de maracujá agora, gente. Um brigadeiro muito gostoso, que não palha, viu, gente? Vou usar aqui os próprios maracujá que eu colhi para fazer. Acho que eu vou usar com uns 3 maracujá, mas depois eu vou mostrar para vocês como que vai ficar, tá? Primeiro eu vou bater eles no liquidificador, triturar bem. Agora que o maracujá tá triturado, trouxe ele para a panela, vou deixar ele aqui reduzir bastante, gente. Quem gostar, coa, né? Mas eu gosto assim e fica crocante. Enquanto nessa panela o maracujá vai reduzindo, gente, na outra panela eu vou começar a preparar a massa do brigadeiro. É assim mesmo, gente, separado depois que a gente vai juntar ele. Nessa panela vou colocar uma caixinha de leite condensado, uma de creme de leite e vou colocar também uma colher de leite em pó, que é para poder dar firmeza para a massa. Gente, nessa consistência aqui, pessoal, que nós vamos acrescentar o nosso maracujá. Olha só como tem que ficar, ó. Vou colocar aqui uma colher. Vou mexer pra ver como que vai ficar. Esse maracujá aqui serve pra fazer bastante brigadeiro. Fica bem azedinho. Não precisa de colocar açúcar porque já tá doce. Olha só. E agora vamos terminar de chegar no ponto. Vamos desgrudar da panela. Agora eu vou colocar o brigadeiro aqui no prato, deixar esfriar para poder modelar. Já esfriou o bacalhau e agora eu vou terminar de preparar ele para montar minha torta aqui, gente, dentro dessa vasilha aqui de plástico. Pode ser dentro de uma assadeira também ou pode ser montado já no lugar onde já for comer, né? No mesmo dia você monta ela. No meu caso aqui, eu vou fazer essa torta hoje e o aniversário vai ser amanhã. Então, assim, tem que ter um prazo pelo menos de umas 3 horas para ela gelar para poder desenformar depois. Mas, gente, pode fazer no dia também, se não for desenformar. Se for desenformar, você pode fazer no máximo um dia antes, que é para poder ter aquela segurança de não estragar. Agora nós estamos de tardezinha, vou fazer, vou levar para a geladeira e amanhã desenformar e terminar de preparar ela para o aniversário. O bacalhau tá aqui, tá vendo como que não gruda nadinha, gente? Tá frio, totalmente frio.
Recheio cremoso, porém não tem líquido nele. Não tá líquido, só tá úmido. Vou colocar aqui junto mais ou menos uma meia xícara de cebolinha. Uns quatro pedaços de tomate seco. Quase uma xícara de milho verde. Qualquer um aqui, gente, pode ser substituído por algum ingrediente da sua preferência. Por exemplo, esse milho verde pode substituir também por ervilha. E aqui eu tenho algumas azeitonas pretas. Aqui deve ter mais ou menos umas 15 azeitonas. E nós vamos misturar. Por que que eu não coloquei isso aqui antes, gente? Porque eu não queria que cozinhasse esses ingredientes. Eu queria ele mais fresco, um pouco mais crocante. Por isso que eu deixei para colocar depois que o bacalhau tivesse totalmente frio. Vou misturar bem aqui. Depois a gente vai rechear a nossa torta. Aí, gente, ó, tá pronto. Deixa eu colocar aqui de ladinho, porque olha só onde que eu vou montar a minha torta. Coloquei um plástico por dentro, porque depois vai me ajudar a desenformar. Vou usar esses pães, gente. Tirei a casca dele, é pão de forma normal. Tirei a casca dele. A casca, gente, não joga fora, não. Dá para aproveitar e fazer pudim de pão. Vamos começar a montar agora. A gente vai ajeitando, pessoal. Coloca o lado mais bonito pro lado de fora, viu? Lado mais certinho pro lado de fora. Vou precisar de fazer alguns recortes. Nós vamos emendando, viu? Cada hora eu faço a emenda em um local, sempre mais ou menos na parte do meio. Agora eu vou começar a distribuir o meu recheio. Não precisa de molhar o pão, porque o recheio já é úmido, viu, gente? Vamos colocando a camadinha fininha. E para finalizar, vou colocar cenoura ralada crua e depois vou colocar mais uma camada de pão. Agora, gente, depois de prontinho, vou fechar aqui assim, ó, e vou levar para geladeira. O mínimo é 3 horas de geladeira, viu, gente? Tenho aqui batatinha, gente. Quente, né? Tá morna, né? Eu vou amassar, pessoal, que vai servir para poder eu enfeitar minha torta por cima. Essa batatinha também a gente tem que preparar ela e deixar ela gelada na geladeira, né? Pra tá tudo pronto na hora de confeitar, né? Nossa torta. Terminei de amassar a batatinha, gente, mas mesmo bem amassada, ainda fica uns pedacinhos que pode entupir o bico de confeitar. Então, o que que eu vou fazer? Vou passar aqui pela peneira, que aí vai ficar bem lisinho, gente. Tipo um chantilly. Vou misturar junto 2 colheres de requeijão cremoso e aqui eu tenho 300 gramas de batata. Pode colocar também, gente, 1 colher de queijo parmesão em pó.
agora, gente, vou desenformar a minha torta gelada. Aqui esse alvoz que eu coloquei já tá limpo e também tá seco. Vou dar uma puxadinha assim, pra facilitar. E eu vou tentar virar ela aqui, gente. Vou tentar virar ela no meio, porque tá certo. Pessoal, olha a lateral como que ficou. Ficou até certinha. Talvez eu deixe assim mesmo e cubro só por cima lá com purê. Tô com meu purê de batata aqui gelado. E agora eu vou passar aqui por cima da nossa torta. Ó. Vem cá! Vem cá pra você ver seu bolo! Vem! Mostra o Gu, o bolo dele! Mostra sua camisa aqui, GG! Mostra! Bonita! Eu queria agradecer muito a Deus por mais um ano de vida que o Gustavo está completando. O último ano foi um ano assim muito difícil, mas Deus esteve presente durante todo ele. O Gustavo está em tratamento ainda, fez vários procedimentos, cirurgia, né, Gu? Deus não impediu que o Gustavo fosse para a sala de cirurgia, mas Deus segurou na mão dele e foi com ele. É diferente. Quando Deus vai, tudo acontece diferente. E foi de uma forma assim tão maravilhosa, tão sutil, tão tranquila, que ele foi todas essas vezes para a sala de cirurgia, que pra gente, né, pode se parecer assim, ah, fica com a gente com medo, apreensivo, né, com medo de dar errado e tal. Mas o Gustavo foi tão tranquilo, com tanta felicidade até para poder estar indo, que é de envergonhar todos nós. E hoje está completando mais um ano de vida. E nós temos, primeiramente, para agradecer a Deus por estar cuidando dele, né? Né, Gustavo?
Papai do céu tá cuidando de você. Razão que tá parabéns pra você, né? Mais um ano? É, pegando fino. É. Primeiro a gente vai orar, tá bom? Olha, eu creio. Graças te damos, Senhor, pela vida, pela saúde. Te agradecemos também por mais esse ano que o Gustavo está completando. E também agradecemos pelas lutas que o Senhor esteve na frente. E graças a Deus estamos aqui. Amém. Fique conosco nessa noite. Eu te peço em nome de Jesus. Amém. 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 Parabéns.